velhinha que comeu os símbolos de Natal. Era uma vez uma velhinha, boa cozinheira, mas muito gulosinha. Bolachas, biscoitos, docinhos fazia, mas no final tudo isso comia. Um dia estava quase a chegar o Natal, ficou com vontade de comer algo especial. E olhem só o que ela fez, vejam lá que mal. Comeu um pinheiro de Natal. Mas no dia seguinte não se sentiu mal e voltou a desejar algo especial. E olhem só o que ela fez, vejam lá que mal. Comeu dois sinos de Natal. Mas no dia seguinte não se sentiu mal e voltou a desejar algo especial. E olhem só o que ela fez, vejam lá que mal. Comeu três coroas de Natal. Mas no dia seguinte não se sentiu mal e voltou a desejar algo especial. E olhem só o que ela fez, vejam lá que mal. Comeu quatro laços de Natal. Mas no dia seguinte não se sentiu mal e voltou a desejar algo especial. E olhem só o que ela fez, vejam lá que mal. Comeu cinco meias de Natal. Mas no dia seguinte não se sentiu mal e voltou a desejar algo especial. E olhem só o que ela fez, vejam lá que mal. Comeu seis estrelas de Natal. E quanto mais comia, mais lhe apetecia. Até que chegou o marido, que de nada sabia. Onde estão guardados as coisas de Natal? Tenho que me preparar, já estamos perto, afinal. Ela queria responder, mas não conseguia. Quando abria a boca, só lhe saía: Feliz Natal, Feliz Natal, Feliz Natal! Feliz Natal, Feliz Natal, Feliz Natal! A custo lá disse: Comi um pinheiro, dois sinos, três coroas, quatro laços, cinco meias e seis estrelas. E o trenó, as renas, o saco e as prendas. O que é feito delas? Não te preocupes, isso eu não comi. Mas foi só porque gosto de ti. Natal. Feliz Natal! Feliz Natal, Natal, pessoal! Feliz Natal, pessoal! Quem gostou, bate palma. Beijo da tia Van. Se você gostou, dê um like nesse vídeo, se inscreva no canal e ative o sininho. Beijo!